Salve, salve, rapaziada! Começando mais um videozão aqui do canal. Esse aqui é meu amigo Galão, né? Vai ali buscar uma gasola. E essa moto aqui? Twister preta. Vou falar pra vocês desse carinha aqui, ó, Colômbia. Mano, estou quase que me voy a trabalhar a SECAP. Não, ninguém sabe o que é isso. Não! Aqui não, o pessoal não sabe o que é isso. Rapaziada, desmontamos o motor do Colômbia. Vou explicar pra vocês o que aconteceu. Por que aquele cara ali tá tão triste. É uma irmã da CB300 que é o que, né? Mas o pior problema foi serviços mal feitos anteriormente. Bem isso. Vamos que vamos, acompanha nós. Vou ali buscar um gás e já vamos explicar pra vocês certinho. Galera, que moto que é essa? Farol, dá uma olhada no painel. Será que vocês acertam que moto que é, né? Pelo título vocês já sabem. Mais um motor de Twister na oficina. O que será que vai ter de bom nessa moto, hein? Ó. Que é? O que vai ter de bom aí? Não vai ter nada de bom. O cara tá chorando, mano. O cara tá chorando. Eu vou falar pra vocês por que ele tá um pouco na bad aí, ó. Então, vamos desmontar o cabeçote, porque o motor tá fazendo barulho de corrente. Provavelmente, corrente de comando tava com problema. Só que o barulho tava um pouco forte. A gente tava suspeitando de outras coisas. Beleza, vamos desmontar pra ver. Tiramos a tampa de válvula. Os dois parafusos soltos. Se liga como é que tá aqui dentro. Ó, eu não sei como tem gente que faz trampo aqui e entrega, mano. Como que você pode entregar um trampo desse, ó? Dá pra ver aí, ó. Olha o outro. Eu não tenho coragem de entregar um serviço desse pro cliente. Eu compro outro e dou pro cliente um cabeçote. Aí outra coisa. Dos lados tá sem o guia, ó. Tem um guia tava aqui, né? Tá folgado também. Já saiu. Agora se liga, ó. Aqui não vai dar pra ver agora porque saiu o outro guia. Ó. Vou encaixar o guia, ó como que fica, ó. O mancal tá folgado. Aí, fui dar uma olhadinha no código. Pra quem não conhece o cabeçote de Twister e sabe desmontar alguma coisa, faz o seguinte. Ó. O código que tá aí, tinha que estar aqui. Não tem. O código que tá aqui, GS, tinha que estar ali, ó. Ali já é 5D, ó. Depois eu mostro mais. E ali também já tá outro, ó. VT. Esse aqui tá 5D, ó. 5 lá. E esse aqui tá 1G. Então, os três mancal já foi trocado aqui. E outra coisa... Ah, não precisei nem mostrar muito. Já apareceu, né, aí? Colômbia tá triste. Colômbia! Rapaziada, eu vou dar um ponto positivo. Ô menino Léo, mete em marcha, tira aquela pecinha que eu falei pra você e solta os parafusos do comando lá pra não arrancar os comandos, fechou? Marcha. Colômbia, esses dias eu zoei você no Instagram e esqueci de desmentir, mano. Fala aí. Você lembra do que é? Eu falei que você tinha estragado lá. Ah, la pintura. Nossa, que coisa top, né? Vou mostrar pra vocês, galera. Tamo com vários trampos. Ó, tamo pintando uma estrada? Tamo não, né? Até vergonhoso agora falar. Zoei ele no Instagram esses dias. Falando que ele tinha estragado as tampas, mano. Mas na verdade foi eu que mandei diluir demais. E deu ruim, mas agora ele vai pintar de novo pra vocês, vai acompanhando. Vou mostrar um pouquinho. E as que ficaram boas, elas deixou eu tomar chuva. Eu fui embora, entra elas, beleza. Deixa eu tomar chuva, tragou de novo também. Dois cagaços no seu dia. Estraguei 2 vezes. Diluímos demais umas peças, um verniz de umas peças. Não ficou do jeito que queria e a gente já tiou. E essas daqui, ó, que são vermelhas, Candy, que a gente tava fazendo aí pro nosso parceiro Gael. Acabei deixando na chuva aí, o Colômbia pintou, mas vocês vão ver daqui a pouco. Chegou algumas coisinhas que eu vou fazer uma modificação aqui. Beleza? Pessoal, vamos lá então, vamos dar a triste notícia. Colômbia é nosso cameraman no momento aí. Vou explicar pra vocês um pouquinho do que aconteceu nesse motor.
E o que a gente vai fazer, né? Chorar. Vamos lá, pessoal. Desmontei aqui, ó, a parte das válvulas, tá tudo tranquilo, sem nenhuma novidade. Nada demais, a não ser marcas de uso mesmo. Tem até a marca de válvula trocada. Pastilhamento já tava com válvula fina, eu analisei bem esse cabeçote. E é o seguinte, ó. Uma parte desse serviço aqui foi mal feito, a outra também. E a outra parece que tá igual a outra, mal feito também. Vamos lá. Esse cabeçote aqui, ele já passou por um processo de recuperação. Eu vou explicar alguns lados do meu ponto de vista, tá? O meu ponto de vista, o que eu acho, o que eu acredito e no que eu trabalho, certo? Na parte de comandos aqui, sem novidades, o que tinha de errado, vem aqui, ó. O que tinha de errado para começar é os mancais que não são todos iguais, não é do mesmo motor. Um mancal de um, outro mancal, são 3 mancal diferentes. Nem o código aqui tem mais, ó, já foi arrancado. Era para ter um código aqui no cabeçote, tá? Os mancais tem que bater certinho. Outra coisa, foi feito rosca aqui, mas foi muito mal feito as roscas aqui. Eita, estraguei. Agora estraguei, cara. Ó, então foi feito as roscas aqui, foi muito mal feito. O mancal de escape estava sem o guia. Existe o trabalho de você adaptar outro mancal no cabeçote? Dá para adaptar, galera, mas é um serviço de extrema precisão. Tem que ser muito bem feito, porque a parte do mancal ela é muito justa. É muito fácil dar problema. Eu, particularmente, não trabalho com cabeçote recuperado no mancal e não faço recuperação em mancal. Eu não gosto, porque é um serviço que raramente fica bom. E a gente tem que pagar para ver como que é. Fazer, montar na moto e pagar para ver se ficou bom. Então eu particularmente prefiro não fazer a parte da recuperação dos mancais. Eu confio 100% em serviço de recuperação do trinco, mas não gosto de recuperação do mancal, porque é um serviço muito difícil de ficar bom, pra ser bem sincero, tá? Aqui os mancais então estavam, principalmente o de escape estava folgado, por causa de ter ficado solto aqui. E o problema maior, também, um outro problema, a pessoa estava usando uma vela de twister, que tem esse calço aqui, ó. Só que o cabeçote, ele foi recuperado e não fez o mesmo esquema. A rosca tá até aqui em cima. Então o que acontece? A vela só entrava até aqui, ó, até a ponta da minha unha. A vela ficava para dentro da câmara de combustão, lá para dentro, e não ficava aqui fora certinho, tá? A vela ficou errada. Aí, outro passo, eu não gosto de fazer recuperação, eu não faço, na verdade, eu tenho quem faz pra mim. Muitas pessoas fazem recuperação de cabeçote sem tirar a série de válvulas. Aí a pessoa faz um cortezinho, enche de solda e usina de novo. Ela não fez uma boa recuperação, uma recuperação segura, tá? Para fazer uma boa recuperação, você tem que arrancar a sede, cortar onde está a trinca, atravessar, cessar toda a trinca e soldar de novo. Nesse cabeçote dá pra ver que foi soldado até lá no pé do guia. O trinco tava... Já vou pagar já. O trinco tava grande, então ele chegou lá no pé do guia, ó. E soldou com a sede no lugar, tanto é que a sede até quebrou. Deixa eu achar aqui, ó, um pedacinho da sede quebrado, ó. A sede tá quebrada. E ela tá bem funda. Por quê? O que eu diagnostiquei com a sede bem funda? A pessoa pastilhou bem aqui, né? Usinou bem a cabeça da válvula, usou uma pastilha bem fininha, porque as válvulas entrou pra dentro. A pessoa pegou, soldou o cabeçote com a sede no lugar, empenou toda a sede, empenou a sede, aí ela vai retificando, até dar o assentamento. Então, do meu ponto de vista, não é uma recuperação bem feita. Uma recuperação bem feita tem que tirar a sede, cortar, soldar, colocar 4 sedes novas. E se o trinco chegar no alojamento do guia, esquece, joga fora. Tem que ser um cabeçote que tem trinca somente entre rosca de vela e sede. Não pode chegar lá no guia, porque é outro alojamento também muito difícil de fazer. A única solução aqui, a melhor solução, né? A solução realmente do problema é trocar o cabeçote, jogar fora e comprar outro. Que é o que o Colômbia tá chorando aí, porque 1.700 conto, um cabeçote. Depois tem retentor, tem pastilhamento, tem assentamento, tem um monte de coisa que você tem que fazer também.
Aqui vai ser 4 pastilhas novas, porque as pastilhas que tá aqui tá fina. Pode deixar, vou passar ali no cartão. É cartão? Não, já pago já. Então vamos trocar o cabeçote. O cara que fez a manutenção aqui foi completamente... não foi profissional não, mano. Não vou falar mal, mas vou falar a verdade. A pessoa que fez aqui, ela simplesmente fez uma gambiarra para mandar embora. E outra, ela nem sequer olhou lá na rosca da vela. Ela não teve o mínimo de atenção de olhar lá na rosca da vela e ver que essa vela não é compatível. Porque o pessoal, quando recupera, faz a rosca por inteiro para usar uma vela de CG, que é mais comprida a rosca. Aí o cara nem se preocupou, não teve o mínimo de atenção, pegou, fez isso aqui. E provavelmente a pessoa, quando vendeu essa moto, ela sabia do problema. Ela pegou, só falou assim, como muita gente faz, né? Dá um tapinha que eu vou vender. Beleza, você dá um tapinha, faz funcionar e manda embora. Você tá enganando a outra pessoa. Porque na hora que o Colômbia comprou, né? O cara falou que era só corrente. Realmente, o barulho parecia, né? Mas era um mancal que tava espanado, tudo espanado. O cabeçote já foi recuperado, a vela não tava adequada. E é isso. O Colômbia morreu e mais um cabeçote, filho. Foi um cabeçote da 300, outro cabeçote aqui no Twistão. Esses cabeçotes, falar, hein? A Honda tá dando dinheiro pros mecânicos e pros caras que faz solda, mano. Então é isso, rapaziada. Mais um probleminha de cabeçote. Se você curtiu o vídeo aí, comenta aí abaixo, deixa seu like e até um próximo vídeo. Valeu!